Aquele momento em que você está andando pela casa e de repente percebe que é Dia dos Namorados? O que significa que você vai precisar da ajuda de seu melhor amigo. E enquanto ele corre para lhe ajudar, você precisa escolher o cardápio que fará para sua amada. Tem tantas receitas. 1 hora depois, seu amigo está aqui e você já escolheu as sobremesas. Mas primeiro você precisa de uma decoração. Que bom que o assistente não veio de mãos vazias. Ele trouxe o porta-malas cheio de coisas vermelhas. Após alguns minutos, nossa cozinha se transformou em uma ilha do amor. Hora de fazer o veludo vermelho. O que pede na receita? Leite, creme? E quanto precisa? 100 ml, 400 ou 200? É a terceira opção. Os homens são tão peculiares, sempre esquecem de datas importantes. O importante é lembrar da data a tempo. Misture o leite com 3 ovos. Ok, Romeu, você precisa tirar as cascas. Isso caso você queira que sua amada goste do prato. Peneire 300 gramas de farinha. Parece que ele quer fazer mais alguns pratos. Porém, seria bom terminar pelo menos um deles antes. Confira a receita. Coloque chocolate em pó. Misture 1,5 colheres de chá de fermento com a mesma quantia de bicarbonato de sódio. Coloque óleo e misture. Adicione corante e misture de novo. E agora, bem devagar, derrame a mistura dentro de uma forma. Derrame até a última gota. Asse por 30 minutos a 180 graus. Quando os homens tentam surpreender alguém, tudo conspira a favor deles. Cuidado, Romeu! Tocar nesse coração fervendo sem luvas não é boa ideia. Como está de gosto? É, maravilhoso! Bom trabalho! Agora corte em 3 camadas. Isso! Hora do chantilly. Oh, peraí! Pede creme na receita clássica. Olhe, diz aqui. Como assim não importa? Se fosse para sua namorada, você faria o mesmo. Além disso, nós temos todos os ingredientes. Você não consegue deixar esse chantilly em paz, não é? Na verdade, está muito bom. Mas já que a receita é veludo vermelho, seguimos ela. Passe entre as camadas. Com esse tanto de glacê, ela nunca vai esquecer esse bolo caseiro, porque bolo é o melhor presente para qualquer garota. E receitas caseiras são ainda melhores. E não foi comprado na loja mais próxima, de última hora. Esse veludo vermelho em um suporte de cristal foi feito para Cinderela. Quem disse que eles não ligam para a estética? Camadas preenchidas e ele está decorado. Muito bem! Vamos colocar na geladeira agora.
Muffins de chocolate são os próximos. Já que decidiu fazer ela feliz, não economize! Ficamos inspirados para fazer mais delícias e misturamos 2,5 xícaras de farinha com meia xícara de açúcar e 60 gramas de chocolate em pó. Coloque um ovo, manteiga e leite. Misture com frutas cristalizadas. Coloque fermento e bicarbonato de sódio na mistura. E agora? Ei! Não era para pôr isso ali. Estamos fazendo muffins. Ok, será algo novo. Por que não? Vai ter um gosto singular. Podemos dizer até que criamos nossa própria receita. Agora coloque a mistura nas formas. Parecem doces da Suíça. Meninos, que tal abrirem sua própria padaria? São uma ótima dupla. Asse os muffins por 10 minutos. Para ser sincera, vocês fizeram uma bagunça. Falei cedo demais. Vocês podiam levar mais a sério. Ei, então, quem vai limpar tudo isso? Nem as decorações não salvam a cena se deixar a cozinha assim. Parece que passou um furacão. Agora melhorou. Retire as formas. Com cuidado, estão quentes. Como vamos decorá-los? É claro, com seu querido chantilly. E cerejas ou frutas cristalizadas? Eu me surpreenderia se decidissem isso de outra forma. Homens são homens. As cerejas vencem. Vejamos. E uma pilha de frutas cristalizadas? Cada um. Calma aí, não comecem a brigar. Suas sobremesas devem ser cheias de amor. Mas diversão também é legal. Nessas situações, tente se divertir ao invés de discutir. Seu creme derreteu. Que tristeza de olhar para esses muffins. Isso não tá legal. Temos que resolver isso. Mas parece que alguém está bem estressado. Perdemos um. É claro, ir a um jogo de futebol parece bem melhor do que ajudar seu amigo com as preparações do Dia dos Namorados. Talvez seja melhor assim. Quando a situação muda, você tem uma perspectiva diferente e encontra uma saída. Corações salpicados de açúcar são uma obra-prima, além de serem minimalistas. Romeu, você é incansável! Você continua com suas criações mesmo após seu amigo ter saído. Está curtindo isso? Agora faremos leite queimado. Bem, foco aqui. Leite, ovos, baunilha e açúcar mascavo. E mais baunilha. Aqueça o leite com a baunilha. Separe as claras. Coloque açúcar de baunilha e o creme quente com as gemas. Mexa um pouco. Derrame no recipiente em que vai servir e asse. Incrível! Falta pouco agora. Será que você cozinha algo mais? Ou já chega? Há muitas opções. Retire a sobremesa do forno. Espalhe açúcar marrom e queime um pouco para virar caramelo.
Que cheiro bom! Agora limpamos tudo e criamos uma atmosfera romântica. Luzes, velas, vinho, que já foi degustado. Está tudo perfeito! É hora de surpreendê-la e mimá-la. Vamos provar! Bem, as frutas cristalizadas não eram necessárias. Mas não é só o gosto que importa. É o tempo e o esforço dedicados por ele. Especialmente no dia de São Valentim.